Você já viu esse estilo de vídeo? Parece que a pessoa tá vivendo com você no momento. A pessoa não fala nada. Não. Então, vou te mandar uns videozinhos pra você ver. Na gringa o pessoal usa isso muito. Aqui no Brasil, velho, muito pouco. Ó a plaquinha lá da Argentina, velho. É mesmo. Esses vídeos é da hora porque a galera começa a ver muito e tipo a retenção fica lá em cima, tá ligado? Ah, pode crer. Vê muito, muito. Nossa, que lugar bonito, né, mano? É. Ah, a menina tá fazendo slackline. Ou não? Ah, não, do Não, cachorro. cachorro. Às vezes vai tomar aquela linhazinha aqui, caralho. Fininha, né? É. Aqui isso aqui é pra deixar o cachorro, que doideira. Ah, aqueles parque, como é que chama? Parque Pet Park, sei lá. Floripa é surf. Mano, essa daqui eu curti pra caralho, mano. Isso. Ó, essas duchas também é mó da hora, né, velho? Nossa, calçadão, velho. E Maurício, você não pode entrar aqui, proibido o cachorro. Pra areia assim. Galera surfando, que massa, né, velho? Ó, sabe o que eu esqueci? As cadeiras de novo dentro do carro. Toda hora. Olha os bancos pra gaúcho, o quê? É dois ali. Mano, aqui dá paz, hein? Parece aquele costão lá da Brava, de Itajaí, ó lá. É, mano. O Gilmar tá mais tranquilo, o dia que eu Gigante, né, velho? uma pouquinho areia. Mano, mas não sei, eu acho que morar em lugar assim, velho, a sensação que é tipo quando eu morei na Brava. A galera que não quer mais viver de vida, tá ligado? Não quer mais crescer, tipo, ah, tá bom. É, tô já vivendo. chegou onde queria, já. Não dá aquela Agora é vontade. só descansar. Não dá aquela vontade de você, tipo, continuar ralando, crescendo, tá ligado? É, faz você pega sua cadeirinha, senta ali, fica olhando pro mar. Mano, eu adoeço, você acredita? Com as nossas depressões são meio esquisitas, velho. Você fica de boa ou não? Ah, eu fico de boa. Fica. Só que assim, ficar só aqui, eu vou ter que viajar e fazer É. É tipo, tem em sua casa pra você ficar, né? É, exatamente. Mas é bem bonito, né? Eu achei essa Brava mais bonita que a de Itajaí, sem comparação, né? O veleiro aqui dá pra rodar. Não, nós vai fazer uma aula de vela, não vai, né? Só uma, deve ser ruim, velho. Aquela trilha ali, será que pode ir? Ah, o coco, os meninos bebem coco. E jogo de coco, ninguém sabe. Vamos fazer um jogo de coco. Mano, aquele vídeo é muito bom, não é, velho? Fica de boa, bebe um coco. Ô pai, cadê o coco? Eu falo, tá no carro de coco. Aí é coco e punheta, desvia. Mano, esse negócio preto fica chique, né? Até a casinha de criança, mano.
Pau preto. Ui! Lá ele. Pauzão preto, olha lá. Nossa, mano, que paz, né, velho? Energia boa, cara. Olha o barulho do mar, passarinho. Então, Maurício, você